Fala aí, Sassá Silva, de boa? Senna e João. Fala aí, mano. Kart 007, hein, mano. Cê é louco. Vamos ver o troféu lá. Nossa, tem uma coisa que vocês não vão conhecer, mano. Diga quem conhece, não vou nem falar o nome, hein. E aí, quem manja isso? O que é isso daqui? E olha os comentários aí.